Alô, pessoal que assiste o matemático.com. Aqui quem está falando é o professor Fernando Grins. E nesse vídeo nós vamos executar mais uma derivada que está aqui na nossa frente. Essa derivada, essa função que nós vamos derivar foi tirada do livro James Stewart, quinta edição, volume 1, página 224, exercício número 33, para quem quiser acompanhar. Bom, então, para nós efetuar a derivada dessa função trigonométrica composta, que tem uma função trigonométrica aqui, cosseno, e ela é composta, e primeiro, inicialmente, nós temos que nos dar por conta que o que nós temos aqui é uma função potência. E aí nós vamos derivar, então, primeiro a função potência. Deixa eu colocar aqui embaixo, y igual a u elevado na p. E a derivada de uma função nesse tipo é p u na p menos 1 vezes u linha. Então tá, daqui, deixa eu colocar aqui, nós temos que chegar deste ponto aqui até aqui. Só temos que destacar quem é o u, e o u já estou vendo aqui que é 1 mais cosseno ao quadrado de x. Deixa eu colocar aqui que o u é 1 mais cosseno ao quadrado de x. E aí nós temos que achar a derivada, achar o u'. Bom, este u' eu vou fazer separadamente e vou trazer o resultado para cá. Já coloquei aqui destacadamente 1 mais cosseno ao quadrado. E aí eu vou escrever de um formato diferente, 1 mais, eu prefiro escrever desse jeito aqui, destacando o 2, que daí eu identifico mais facilmente o que que eu me enquadrei. Então eu coloquei o 2 que está aqui fora. Bom, novamente, isso aqui me lembra uma u na p, então me remete a isso, y igual a u elevado na p. Y' vai ser p, u na p menos 1 vezes u linha. Só que neste momento, agora que eu for derivar essa parte aqui, o u muda. O u agora passa a ser cosseno de x, não mais aquilo ali em cima. Então vamos derivar, mas que o u agora é cosseno de x. Então, destacando que o nosso u neste momento passou a ser cosseno de x, porque a função que eu estou derivando é outra. E o u', derivada de cosseno é menos seno de x. Então tá aí, pessoal. Menos seno de x é derivada, né, do cosseno. E aí, claro que novamente eu trago para cá, que é o que eu estava precisando, né? U' aqui, ó. Colocamos tudo agora, né, na nossa função maior. Aqui no caso, o u fica u'. Colocando u', a derivada deste 1 é zero, zero, mais esse 2 vem para frente, 2 vezes cosseno x, 2 menos 1, esse é o 2 menos 1, vezes u', que é isso aqui, menos seno x. Passando a limpo, e o nosso u' vai ficar menos 2 cosseno x, que é isso aqui, seno x. Aí está então a resposta, né? Vamos levar esse resultado para a nossa expressão maior. Bom, cá estamos, e aí eu vou colocar aqui o linha, que foi o que eu achei, menos 2 vezes cosseno x vezes seno de x. Finalmente, agora eu posso juntar tudo, que aqui eu estava precisando, né? Exatamente o p é o 6, que está lá em cima. O u é o 1 mais cosseno ao quadrado, e 6 menos 1 vezes o linha que eu acabei de achar aqui embaixo. Então agora sim, nós podemos completar tudo que eu tenho. Então y' é igual a p, que é 6, vezes 1 mais cosseno ao quadrado de x, 6 menos 1 lá em cima, vezes o linha, que é isso aqui,
vezes menos 2 cosseno x seno de x. Então aí está, né? Agora juntando esse 2 com esse 6, dá y' é menos 12 vezes 1 mais cosseno ao quadrado de x elevado na 5 vezes cosseno de x vezes seno de x. Então esse é o resultado final, né, da nossa derivada. Bom, pessoal, o exercício era isso então. Espero que tenham gostado. Se gostaram, clique no positivo e divulgue nas redes sociais. E para se manter informado, inscreva-se no meu canal. Então, até o próximo vídeo.